Aqui é o André de Mauro, eu sou diretor do filme Humberto Mauro. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao Ricardo Cota e à Cinemateca do MAM pelo privilégio e pela honra de estar participando da mostra que comemora os 65 anos da Cinemateca do MAM. 65 anos de Cinemateca. Parabéns e obrigado. Cinemateca é preservação, é formação de plateia, é cinema e é, sobretudo, resistência. Resistência do audiovisual brasileiro. É a casa do cinema. Obrigado a toda essa equipe maravilhosa da Cinemateca por estar aí sempre apoiando o nosso cinema. Parabéns. Parabéns e obrigado, Cinemateca do Mano.